droga em todos os lugares, em todas as camadas sociais, por todos os caminhos que o jovem percorre. Não adianta fechar os olhos, não adianta fugir. Ela nos perseguirá por todos os lugares. Ala Fechada, livro de Cal Lopes, editado pela Sulina. A trajetória de um jovem corajoso que ousou mudar sua história na fuga do mundo das drogas. Ala Fechada, mais que um livro, o começo de uma caminhada pela vida. Patrocínio DHB. Continua pequenininho.